nada, né? Nada. Ó, meu, vem pra ele, vai, vem. Quando chega ali, ó. Quando chega ali é o bicho. Enquanto a Nicole foi, tu vai, amor. Só que tenta ir bem mais pra lá. Vai, e se eu morrer, amor? Vai pra Glória. Ah, nada. Ai, qualquer coisa vai parar lá, cara.